O assunto agora é empreendedorismo. Um programa de aceleração capacitou empreendedores rurais de todo o país para maior eficácia de pequenos negócios. A solenidade de certificação aconteceu no INSA, Instituto Nacional do Semiárido, aqui em Campina Grande, e a gente foi lá conferir. 24 empreendedores foram certificados pelo Programa de Aceleração de Empreendimentos Rurais no Semiárido do Brasil. Maria da Paz tem uma cooperativa de polpa de frutas. Veio do assentamento São João, em Pombal, e representa a primeira cooperativa do sertão. É de suma importância, principalmente no momento do qual a gente vinha passando, que era um momento de pandemia, no qual a maioria das empresas, né, vinham fechando, e nós, enquanto empreendimento rural, lá na zona rural pequenininho, a gente conseguiu se manter vivo, né, e de portas abertas graças à aceleração. Porque a partir disso a gente começou a se entender enquanto empreendedor, foi uma caminhada. A gente começou a entender o que era realmente ser uma empresa, estudou a parte de gestão, financiamento, marketing digital, que foi de suma importância nesse período, porque também a gente não tinha nada, não entendia nada, e tudo isso veio, né, com a aceleração. A gente aprendeu a prospectar mercado, a como fazer, vamos dizer assim, inserir novos projetos, novos produtos, novos processos, e a partir disso a pivotar, ou seja, saber se realmente aquele produto era o que o nosso cliente queria. O programa foi financiado pela Sudene e executado pelo INSA em parceria com o Parque Tecnológico da Paraíba. A UFCG auxiliou na capacitação de agricultores. Todos esses projetos eles visam qualificar o empreendedor rural, né, para essa área que eles não têm. Eles sabem plantar, eles sabem colher, mas eles não sabem vender esse produto, eles não sabem comercializar esse produto, eles não sabem valorizar esses produtos, né? E aí é onde entra a universidade com todo esse know-how de capacitação do produto, da produção, melhorando a qualidade do que eles têm para levar à sociedade. E assim, nesse todo um ecossistema é montado, né, com o INSA, com a Sudene, com os diversos órgãos, a Fundação Parque Tecnológico, que também é presidida pela Universidade Federal de Campina Grande. Então, todo um ecossistema é montado para capacitar esse mercado, para melhorar esse mercado. Parece até estranho falar em empreendedorismo rural, mas foi esse o objetivo do programa, empoderar agricultores para atuar como empresários. É muito importante ter metodologias como essas, adaptadas para um público que tanto necessita de apoio, e eu costumo dizer que é só um empurrãozinho, porque eles já fazem tudo dentro de seus negócios. É só mais uma cereja do bolo para que os empreendimentos eles avancem cada vez mais dentro desse processo que eles vêm alcançando. O crescimento já começou a ser medido. A gente tem um radar de acompanhamento relacionado à gestão e ao crescimento financeiro de cada um dos empreendimentos. E todos eles tiveram um crescimento muito bom diante de toda a metodologia que foi aplicada, né? Fazendo a diferença nos seus negócios e sendo aí hoje vendendo seus produtos em mídias, acessando canais de comercialização diferenciados, e muitos deles também já com a capacitação em parceria com a Apex Brasil para exportar os seus negócios, mesmo provindo da agricultura familiar, sendo produtores rurais. E a cooperativa de Da Paz, que começou pequenininha em 2006, agora vai ganhar o mundo. Ela está se preparando para exportar. É uma caminhada, né? São degraus que a gente vai alçar e, se Deus quiser, vai dar certo, né? Vamos levar a fonte de sabor também para fora do Brasil. Bacana, né?